São Tomás de Aquino, em sua Suma Teológica, disse: Mesmo se o pecado não existisse, Deus poderia ter se encarnado. Por que Jesus Cristo veio ao mundo? A maioria dos fiéis responderia essa pergunta com respostas tais como: para nos salvar do pecado, ou para morrer na cruz por nós, e ainda, para nos reconciliar com o Pai Celestial. Embora essas afirmações sejam de acordo com as Escrituras claramente verdadeiras, vamos refletir se elas realmente abrangem toda a verdade, a beleza e a bondade do plano de Deus para o homem e a mulher, desde Adão e Eva até a encarnação de Cristo Jesus. Porque, à primeira vista, parece que todo o evento de Deus em se tornar homem foi principalmente uma grande operação de limpeza, como se Cristo fosse apenas o servo quebra-galho e tivesse vindo para arrumar os rabiscos que fizemos sobre os belos planos de Deus para o Éden no paraíso. Vamos primeiro examinar as seguintes escrituras. No princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Ele estava no princípio com Deus. Todas as coisas foram feitas por intermédio dele, e sem ele nada do que foi feito se fez. Nele estava a vida, e a vida era a luz dos homens. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. João, o discípulo amado de Cristo, nesses primeiros versos de seu evangelho, não faz qualquer menção ao pecado. Isso é incrível. Parece que a identidade e a missão de Jesus remontam a tempos muito antigos, há muitas eras, na verdade, bem antes de Gênesis 3 e do pecado original de Adão e Eva. Agora vamos à carta do apóstolo Paulo aos Colossenses. Cristo é a imagem do Deus invisível, o primogênito de toda a criação, porque nele foram criadas todas as coisas que há nos céus e na terra, visíveis e invisíveis, sejam tronos, sejam dominações, sejam principados, sejam potestades. Tudo foi criado por ele e para ele. E ele é antes de todas as coisas, e todas as coisas subsistem por ele. E ele é a cabeça do corpo, da igreja, é o princípio e o primogênito dentre os mortos, para quem tudo tenha preeminência. Claramente, Paulo prega de forma semelhante a João, afirmando que a sensação de que todo esse momento da vinda de Cristo ao mundo não foi uma espécie de plano B da divindade, ou uma ideia sua posterior, mas um pensamento primordial, um plano concebido no coração de Deus antes da primeira gota de chuva e do primeiro raio de sol atravessarem as nuvens sobre o Éden. Paulo finalmente chega à questão do nosso pecado. Porque foi do agrado do Pai que toda a plenitude nele habitasse, e que, havendo por ele feito a paz pelo sangue da sua cruz, por meio dele reconciliasse consigo mesmo todas as coisas, tanto as que estão na terra, como as que estão nos céus. A vós também, que noutro tempo éreis estranhos, e inimigos no entendimento pelas vossas obras más, agora contudo vos reconciliou no corpo da sua carne, pela morte, para perante ele vos apresentar santos, e irrepreensíveis, e inculpáveis. Reconciliar significa restaurar ou reunir relações, o que quer dizer que já houve um estado de relacionamento e de intimidade, planejado desde o seu início. E claramente Jesus estava presente ali, antes de todas as coisas, incluindo em todas as coisas até os nossos pecados. E nele todas as coisas subsistem. Efésios, Paulo escreveu: Bendito Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, o qual nos abençoou com todas as bênçãos espirituais nos lugares celestiais em Cristo, como também nos elegeu nele antes da fundação do mundo, para que fossemos santos e irrepreensíveis diante dele em amor, e nos predestinou para filhos de adoção por Jesus Cristo, para si mesmo, segundo o bom propósito de sua vontade, para louvor da glória de sua graça, pela qual nos fez agradáveis a si no amado.
Em amor ele nos predestinou para sermos adotados como filhos. Aparentemente, esse Deus de amor já estava desde a eternidade apaixonado por nós, a ponto de querer planejar com antecedência, romper o véu, vir e nos amar, independentemente de nossas futuras rejeições, negações e corações orgulhosos e desobedientes. Alguns até especulam que essa pode ter sido uma das razões para a rejeição de Deus por Satanás, o seu querubim e serafim favorito. Este previu que Deus se tornaria carne, humilhando-se pelo amor que teria por suas novas criaturas. E Satanás se considerava acima de tudo isso. Isso chega a me dar arrepios. Sempre pensei que Yeshua tivesse vindo por causa dos nossos pecados. Isso me parece um pouco audacioso agora, como se fôssemos nós que estivéssemos compondo essa grande sinfonia da história da nossa humanidade e Deus tivesse que adaptar os seus instrumentos às nossas notas desafinadas. Mas será que foram realmente os nossos erros que o trouxeram à Terra? Acho que não. Parece que, antes de tudo, foi o seu amor insano que o moveu a habitar entre nós. Esse amor apaixonado, Eros, faz parte do próprio coração de Deus, o nosso Criador. O Todo-Poderoso aguarda o sim de suas criaturas, como um jovem noivo aguarda o de sua noiva. A cruz, o Eros de Deus, por nós se manifestou. A mensagem da Quaresma do ano de 2007 aos fiéis de sua igreja, Bento XVI, escreveu o seguinte: Eros é, de fato, aquela força que não permite ao amante permanecer em si mesmo, mas o move a tornar-se um com o amado. Há algum Eros mais insano do que aquele que levou o Filho de Deus a tornar-se um conosco, a ponto de sofrer como seus as consequências de nossas ofensas? A encarnação de Cristo, ao que parece, não foi meramente um plano para nos salvar dos nossos pecados, mas sim, por causa deles, nos mostrar a que profundidade incrível esse amor insano nos alcançaria. Jesus Cristo, pressentindo a chegada da hora de seu sacrifício, levantou seus olhos aos céus e orou. Entre os inúmeros pedidos ao Pai, ele rogou o seguinte: Pai, eles são presentes teu para mim. Oxalá, onde eu estiver, eles estejam comigo, para que vejam a minha glória que me deste, porque me amaste antes da fundação do mundo. Se essa percepção nos sensibilizasse, poderíamos finalmente perceber como o amor de Deus desvia o foco de nossa própria vergonha para o da sua beleza eterna. Afasta o nosso olhar incessantemente voltado para os nossos pecados e o direciona para o olhar do seu amor esplendoroso. Pois no fim, na sua identidade mais profunda, Deus é amor. E assim, no nosso âmago, somos amados. Que beleza majestosa! A beleza escandalosa para os pobres de espírito, que levou o nosso Deus a se tornar homem. Aleluia!